Ah, menino, vamos ensinar o barbecue para ver isso? Ah, capitão! Estão tão com pressa! É muito coisa que me vai atrás, porque estamos mais para o pivô. Mas se estiverem a trocar bem... Olha aí, Samuel, passa a bola, tá? Aqui um. Bom.
Vou acordar para a vida de vocês. Vocês fizeram a minha sempre cadeira ali. Já estou, final, estou, final. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Ah, caralho. Vou botar. Sai! Caralho!
Desculpa. Samuel, vai, vai, Samuel. Vocês vão vir, vai!
Pardal! Sou o Pardal, à frente do bicho! Vem, Pardal! Pardal, fiz uma bola! Boa! Boa! Brava! Pardal, não quero a bola, Pardal! Fiquei para a bola! Vem, vem! Não sou, a linha da bola, linha da bola. Isso. Fica à espera. Funda! É meu! Fica lá com o teu! Isso! Bem feito! Bem! Let's go!
atrás, três do lado! Três do lado, Marlon, sabe aí! Estou aqui, João! Ei! Deixa a Bernardo, perdão. Deixa mais, perdão. Não, olha, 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 olha,
Thank you.
aperta, aperta, aperta! Puta! Bora, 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 bora! Mergulha fora! Thank you.
Meu! Isso não pega, caralho. Pode. Caralho, já tem que ter sobre isso.
Vai, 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 vai
Vamos, vamos, vamos! Calma, calma!
Thank you.